muito, Diário. Hoje nós vimos uma coisa muito legal. O comedor de passarinho. Foi o cuidador da Emei que fez. Nós colocamos guirreiras para eles. Na nossa escola tem muitos passarinhos. Canhaça. Bem dizia. Canal da ceia. Eu quero. Chupim. Pomba asa branca. Pomba rola. Maritaca. Periquito. Até um gavião cacará. O João de Barro fazendo a sua casinha. A natureza é muito linda. Até logo, Diário.